Bom dia, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero e desejo que sim, que vocês estejam bem, com saúde, com alegria, com paz no coração e gratidão ao Criador por todas as coisas. Aqui comigo tá tudo bem, com a graça e permissão de Deus. E eu vou dando início a mais um vídeo aqui para o nosso cantinho. Gente, olha só como tá o IP. A chuva é benção, né? Vim aqui na frente um pouquinho com vocês hoje, tomando meu cafezinho e passando para desejar um excelente dia para todos nós. Que Deus abençoe nossa semana, nossos projetos. Hoje aqui para mim é quarta-feira, dia 6 de novembro de 2024 e eu vou iniciando esse vídeo com muita alegria, com muita gratidão no coração. Olha só a chuva. <laughs> Hoje eu termino aquele tapetão lindo, maravilhoso e eu quis fazer essa abertura maravilhosa que vocês amam de tomar o cafezinho junto comigo. Mostrar um pouquinho aqui. Tava cheia de frutinha, mas os meus passarinhos lindos <laughs> vieram tomar os seus lanches, né? Mas já tá vindo mais um monte, porque Deus é abundância, né? Olha só. Vou mostrar para vocês o vento Delícia, né? Chuvinho o quintal, tá tudo molhado ainda. Ó. Graças a Deus, tá chovendo bastante aí, tá chovendo, gente. Na cidade de vocês aqui tá chovendo, graças a Deus, uma delícia. Bom, vamos lá, né? Eu vou terminar meu cafezinho aqui e volto com vocês mostrando aqueles tapetões lindos oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero e desejo que sim, que vocês estejam bem. Com saúde, com alegria, com paz no coração e gratidão ao Criador por todas as coisas. Aqui comigo tá tudo bem, com a graça e permissão de Deus. E eu vou dando início para mais um vídeo aqui para o nosso cantinho. Hoje, um vídeo assim, bem esperado por mim e por algumas de vocês que já viram, né? O que eu tava produzindo. Sumi por uns dias, sumi, gente, um sumiço necessário para que eu pudesse confeccionar essa produção com calma, com leveza. Que é um trabalho bem complexo, né? É uma peça criada por mim. Tá, esse aqui que eu vou mostrar para vocês é o tapete Melissa. Tem vídeo-aula aqui no cantinho, porém, eu tive um desafio, né? <laughs> Vamos se dizer assim, da minha cliente que se tornou uma amiga bem especial, que é a Salete. Ela me encomendou o tapete Melissa numa medida especial que é 1,20 de comprimento por 80 de largura. E falou pra mim que as cores seriam por minha responsabilidade. Então, o que, que eu fiz? Pensei, pensei, pensei numa cor que fosse é, chique, sofisticada e que ela puse, pudesse usar tanto num quarto, como numa sala, como numa área, né, um jardim de inverno, enfim, aonde ela achasse melhor, porque eu não sei aonde ela vai usar. <laughs> e ela me pediu um par, gente. Isso mesmo, foi um par. Então, é, na confecção, eu levei três dias por peça, mas foram três dias bem trabalhados, tá bom? Eu gosto sempre de explicar para vocês que tem trabalho que eu sempre falo aqui, gente, trabalhei um dia, mas um dia bem folgado, cuidando das coisas, saindo de casa. Esses daqui não, gente, esses daqui foram é, seis dias exclusivamente para eles, tá? Eu fiz um em três dias, fiz a base dos dois primeiro, para não dar diferença de comprimento. E depois os acabamentos foram dois é, dois dias por peça para fazer o acabamento, tá? Então foi bem assim demorado, mas valeu a pena o resultado. Eu quero mostrar os fios para vocês. Esse aqui estava aberto, tá? Ele era dois quilos, era um big cone, mas ele já estava aberto. Então esse aqui eu gastei em torno de 1 um kg 200, 1 kg trezentos desta cor, que é o a cor marrom claro, tá? O bordô eu usei bem pouco, como vocês podem ver, era um cone de um quilo, eu usei bem pouco, mas eu vou pesar para mostrar para vocês. O verde militar eu usei praticamente um quilo, sobrou esse aqui. E esses daqui, os multicor, eu usei bem pouco, tá? Bem pouquinho. Então, eu vou calcular ele como um cone. Eu tô mostrando os materiais antes para vocês, porque depois eu vou falar a quantidade, vou falar como que eu faço para precificar uma peça assim. Então, esse vídeo, gente, vai, além de ter uma inspiração de cor, inspiração de peça, inspiração de jeito de fazer, também vai ter dica de como você calcular o seu trabalho aí no resultado final, tá bom? É, eu vou mostrar para vocês bem certinho, mas antes disso eu vou pesar pra gente ver. Eu não pesei antes, tá, gente? Eu tava completamente focada na produção da encomenda. Esse daqui eles estão bem cheio, ó. É um cone de 200 gramas, né? Vamos ver quanto que eu gastei deles. Mas eu sei que foi muito pouco. Vamos ver o primeiro aqui. Ó, 136 gramas. Então pode-se dizer que usou umas 60 gramas, né? Desse daqui. 60, não, 70. 64 para ser exato, né? E esse. Ó, esse aqui foi 45 gramas. Gasta bem pouquinho, tá, gente? Esse aqui que tinha um quilo e duzentos, um quilo e trezentos. Ó, um quilo, gente. Um quilo certinho. E esse aqui, que é o que, a, que eu tô querendo saber, né? Ó, o quilo de um quilo, o quilo, ó, desculpa, gente, o cone de um quilo. Eu gastei. Cento, Vamos arredondar pra 840. Eu gastei 160 gramas, tá? Então, usa bem pouco. Então, é, na hora de calcular, eu vou explicar para vocês como que eu faço o cálculo desses fios. Mas agora eu vou tirar tudo aqui é, e mostrar para vocês a peça prontinha, né? Ela acabada aqui. Então, vamos ver. Vou mostrar ela certinho, mas eu vou deixar parado assim, gente, para vocês verem a cor original. Essa é a cor original, tá? Olha que lindo. Ó, assim vocês também conseguem ver a cor original. Gente, ficou maravilhoso. Ela amou, graças a Deus. <laughs> tá, tá os dois aqui, tá, gente? Ó, um em cima do outro. Eu fiz a blocagem dele já. Essa cliente é a mesma da do tapete Salete, que eu fiz dois pares. E do Suplá também, Jardim das Borboletas, tá bom? Agora eu vou mostrar para vocês. Olha só na minha mesa. Pegou a largura toda da mesa e quase o comprimento, ó. Ficou faltando bem pouco. Bateu certinho e 1,20 por 80, gente. Perfeito, perfeito, perfeito. Deixa eu ir mostrando agora para vocês os detalhes. Olha só que perfeição. Tem vídeo-aula desse tapete. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês. E a única diferença que eu fiz foi aumentar na base, tá? É, tem um vídeo que eu falei para vocês aqui. Agora eu não vou lembrar o certo, mas eu acho que foi 68 correntinha e entra na quinta, tá? Eu acho que foi isso. <laughs> Olha só que lindo. Perfeito, né, gente? Ó, olhando desse ângulo. É que olhando assim, ele aparenta ser pequeno, mas não é, tá? Ó, a minha mão, ó. É muito grande, gente. Eu gostei bastante. Achei que essas cores deu um ar de sofisticado. A Mel tem que aparecer no vídeo, senão ela fica enciumada, gente. Não, não tem jeito. Vocês me desculpem aí. Essas duas carreirinhas aqui, ó, de ponto baixo, dá um detalhe tão especial na peça que vocês não faz ideia. Caimento perfeito, tá? Perfeito. Enfim, gente, ficou deslumbrante. Eu ainda vou passar a fita pra tirar alguns pelinhos, né? Que isso é normal, acontece mesmo. Mas olha o resultado, gente. Olha aqui de reto, ó. Dá pra vocês ver assim, né? Vou deixar parado assim pra vocês verem certinho. Perfeito, gente, não tem nem o que dizer. Trabalhoso? Sim. Sim, não vou dizer que não porque é uma peça grande, né? Esse bico aqui eu comecei a fazer ele, parecia que eu tava dando volta ao universo. <laughs> mas hum, compensou, gente. E eu já tô imaginando, confesso para vocês e eu também disse para minha cliente, ele todinho na cor cru ou todinho numa cor sem assim, é, no tom terroso vai ficar perfeito gente maravilhoso fica aí de dica para vocês tá agora para final do ano se vocês quiserem fazer uma peça diferente para agregar na pronta entrega não precisa ser desse tamanhão que eu fiz aqui não <laughs> mas é, façam gente esse modelo porque compensa viu agora é, as medidas né um e vinte por comprimento já falei 80 por largura certinho e ele ficou pesando, gente, um quilo e setenta cada peça. Então, eu achei muito bom, tá? O peso dele. Eu achei que não ficou pesado pela medida que ele ficou. Ficou num peso bem legal. Eu pausei para mostrar para vocês, ó. Eu coloquei a fita, ó. Aqui no início, bem certinho. Eu vou mostrar para vocês aqui. Olha que cor maravilhosa esse verde, gente. Ó. 1,21, e vinte e vinte né? Mas sempre tem um encolhimento na hora de lavar, né? Então, eu sei que bateu certinho um e vinte. Agora, eu vou colocar na largura para vocês verem. Agora, vamos ver na largura. A largura eu vou ter que fazer um malabarismo aqui com vocês, ó. Então, vamos lá. Vou encaixar lá certinho na ponta, venho descendo. Ó, gente. 80, certinho vai dar uma encolhida, né? Infelizmente na largura deu 80 certinho, vai ficar com 79, 78 e meio. Mas ficou excelente, né? Vocês me deixam aí no comentário o que que vocês acharam, hein? Vocês sabem que eu gosto da opinião de vocês e é importante pro conteúdo que eu trago no canal. E com isso mais uma encomenda finalizada, graças a Deus, gente. Agora eu tenho só quatro suplar para fazer, né? Que é uma, uma coisa mais rápida, não é coisa de no máximo três dias eu consigo finalizar. E aí, bora de pronta entrega, gente. Fazer os paninhos, começar as coleções. Então, vai vir muita coisa aqui no canal, graças a Deus. É, a semana que vem inicia no dia 11, né? Segunda-feira que vem. Então, vai vir muita coisa ainda até eu entrar de férias. Vai vir bastante coisa aqui pro canal. E eu pretendo voltar com os Square, tá? Eu precisei parar por conta disso aqui. Mas eu vou conversar com vocês agora, é, no final desse vídeo. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu faço a precificação dessa peça, para vocês entenderem um pouquinho. E aí a gente já dá sequência ao nosso vídeo, né? Bom, vamos lá. O que eu vou mostrar aqui para vocês é o jeito que eu faço, tá? Não quer dizer que vocês tenham que fazer desse jeito, que vocês tenham que calcular desse jeito. Quando é uma peça grande assim, eu só quero mostrar para vocês que tem muita diferença daquela regrinha de três, né? Que geralmente as pessoas usam. Ah, gastei. É, vamos supor, tá? Vou dar um exemplo bobo. Trinta reais de materiais. Então eu cobro 30 vezes três. É, seria noventa reais. Então eu vou mostrar para vocês que tem casos que pode usar essa técnica e tem casos que nem pensar, que é o caso desse daqui. Então vamos lá. Eu vou colocar aqui três cones de um quilo, tá? Porque eu lia, cobro o preço do cone inteiro, tá bom? Três cones de um quilo, e ele é, eu paguei R$19,90 em cada quilo. E aí, eu vou colocar um cone de multicor, que vocês viram que eu usei muito pouco de multicor. Então, eu vou colocar um multicor, tá bom? Que na época, quando eu comprei, eu paguei R$12,90, tá? Então, ó, esse aqui foram os materiais que eu usei, fios. Então, vamos lá, três cones de R$19,90, vezes três, ó, o que que eu aportei aqui, gente? <laughs> vezes três. R$59,70 eu gastei de barbante, tá? Mais R$12,90 do multicorpo. Então eu tive um, um gasto de setenta e reais e sessenta centavos de material. Então eu vou colocar aqui setenta e dois material. Agora vamos para o dia trabalhado, dia de trabalho. O meu dia, geralmente eu coloco a partir de cinquenta reais o meu dia, tá? Nesse caso, foram seis dias trabalhados. Quando que eu cobro 50 reais o meu dia? Quando eu trabalho meio período, tá? Eu calculo assim que eu trabalhei entre quatro, no máximo cinco horas, aí então eu coloco 50 reais. Por quê? Porque eu sei que na outra parte do dia eu cuidei da minha casa, ou eu fui, eu tive que ir em algum comércio, fazer alguma coisa em banco, enfim cinco horas no máximo trabalhada 50 reais não foi o caso desse daqui tá como eu disse para vocês antes foram dias trabalhados intensos não foi é, poucas horas trabalhada então como essa cliente já comprou algumas coisas comigo é bastante né não foi alguma não ela comprou do, de dois meses para cá ela já fez muita compra comigo eu vou cobrar dela o meu dia trabalhado oitenta reais o dia tá então vamos lá, oitenta reais o dia trabalhado. Aí eu vou colocar aqui na calculadora oitenta reais do meu dia vezes seis dias que foi o que eu trabalhei. Então os meus dias trabalhados quatrocentos e reais, tá bom? No total que eu vou colocar aqui quatrocentos e reais de dia, certo? Aí esses quatrocentos e eu vou cobrar mais o material que eu usei setenta e 480 mais setenta e dois e nesse 552,60, eu tenho que incluir etiqueta embalagem tag e a minha ida ao correio eu vou arredondar tudo para vamos arredondar o valor aqui né eu vou, eu vou jogar aqui 570 reais, tá bom? Eu ia colocar 20 reais, mas daí vai dar 572,60. Vamos no 20 reais para não fazer confusão. Mais 20 reais. Que é a minha ida ao correio, embalagem, caixa, é, etiqueta, tag, tudo, tá? Tudo que diz respeito à embalagem eu tô colocando aqui. E sem contar o brinde, porque o brinde, é me, é, brinde mesmo eu não vou descontar da minha cliente. Então deu 572,60 e dividido por dois, que são duas peças. Então o preço da minha peça saiu a duzentos e reais e trinta centavos, tá? De custo, de custo, custo de material, custo da minha mão de obra e custo de embalagem, tá certo? Esse foi o custo. Então, gente, esse foi o custo de material, o custo da minha mão de obra, né? Do meu dia de trabalho e o custo de embalagem, tag, tudo isso que eu já expliquei para vocês. Só que o que, que vocês têm que ver? Essa peça ela é uma peça grande, tá? Ela, ela, é, ela tem que entrar no padrão tapete de sala, que é o tapete redondo, tapete retangular e tapete oval para sala. E aonde você encontra um tapete desse jeito por 280 reais? É difícil, né? A não ser que ele for todo liso, um tapete redondo simples. Então, gente, o valor final da minha peça teria que ser, no mínimo, no mínimo, 350 reais por peça, tá? No mínimo, um tapete desse tamanho, a quantidade de dias trabalhados e o fio que eu gastei, no mínimo, 350 reais. Tá bom? Seria o valor dessa peça. Mas como a minha cliente já comprou muita coisa comigo, não foi só isso aqui... Eu vou dar um desconto para ela. Um desconto maravilhoso. Que eu tenho certeza que ela vai amar. <laughs> Cada um desse daqui, eu vou cobrar, gente, 320 reais. Tá bom? Ai, ah, Lia, mas você já não colocou o preço de, do, do, do teu dia de trabalho isso e aquilo? Sim. Só que o que que acontece? Quando você vai fazer um trabalho desse, você tem que precificar tudo. Tá? E no caso aqui, o que que tá especificando? Bico Esse bico aqui, que ele é o bico russo com detalhe a florzinha tulipa e o ponto puff deitado, tá? São detalhes. Tudo isso tem que ser agregado no valor do seu trabalho final, tá? Claro que essa conta que eu tô fazendo aqui, eu tô mostrando para vocês, a minha cliente não vai saber disso. Só se ela assistir esse vídeo, né? Provavelmente ela vai assistir. <laughs> Mas é uma cliente maravilhosa e ela reconhece o trabalho. Eu tô explicando isso para que vocês possam ter entendimento de como cobrar uma peça. Se ele fosse todinho feito. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Todo feito nesse ponto simples aqui do meio. E eu vim alongando ele até essa faixa aqui, Tomasse toda essa parte de ponto decorado. Só essa parte aqui, gente, do ponto é, do ponto baixo, cada carreira dessa eu marquei no relógio. Para fazer uma carreira, são duas em cada um, tá? De ponto baixo. Só para fazer uma carreira de ponto baixo em cada tapete desse daqui, eu demorei 50 minutos. Sem parar, tá? Sentada, marcado no relógio. 50 minutos por carreira. Então, tudo isso é agregação de valor, tá? Então, por quê? Você vai fazer uma peça dessa, a tua cliente, ela quer perfeição. Ela quer o tapete dela que você jogar e ficar assim, ó. Perfeito. E isso quer dizer o quê? Técnica. Você teve que aprender, você se aperfeiçoou, tudo isso tem que ser cobrado no resultado final. E como eu já disse, a tua cliente não tem que saber disso. O que eu quis dizer é o seguinte: você terminou o tapete, o preço total de mão de obra, material é, e embalagem, tudo deu R$ reais a peça. Aí você vai olhar para o trabalho e vai pesquisar. Deixa eu marcar aqui: R$ reais material e mão de obra. A tua, é, você tem que calcular depois a sua qualificação, o que você teve que colocar, os pontos que você teve que empregar, as técnicas que você teve que empregar, porque se é uma peça simples que eu chego esse essa parte aqui até aqui, tá? Toda essa parte do comprimento eu tiro todo esse acabamento aqui e venho até aqui e aí começo a fazer o bico. Beleza, cobrar 280 reais. Por quê? Porque eu teria ter trabalhado menos tempo, muito menos tempo, né? <laughs> em dois dias, dois dias, vamos por três dias, né? Jogando assim baixo. Em três dias eu teria feito as três peças, as duas peças, tá? Se não tivesse esse detalhe aqui, feito só a base no comprimento até o bico e depois feito o bico russo, Três dias, os dois tapetes estava pronto tranquilamente. E aí, pra fazer essa agregação aqui, ó aumentaram três dias de trabalho. Então tudo isso gente tem que ter calculado mesmo que eu coloquei já o meu valor de dia trabalhado o meu valor de dia trabalhado não agrega técnica aperfeiçoamento, curso, nada disso. então o preço para você fazer um tapete desse daqui para revenda 350 reais, tá no fio 85% algodão. se for no fio 100% algodão 420 480, Acima de 500, tá? É um valor legal para trabalhar nele com o barroco. Como eu trabalhei todo 85% algodão, 350 o preço final. E aí, como eu disse para vocês, eu já vou dar desconto, né? Eu vou cobrar 320 cada peça dessa. Gente, é assim que eu é, especifico os meus trabalhos. É por isso que eu sempre falo peça simples, tapete econômico. Eu faço dois tapetes num dia tranquilamente não tranquilamente assim que eu não vou trabalhar vou cuidar da casa não mas eu faço é, em um dia o lia com flores eu faço num dia o maravilha com Square eu também faço dois tapetes num dia então dá para mim cobrar 50 reais no dia mais o material gastado que sai num preço bacana um trabalho desse daqui nem pensar você tem que calcular tudo bem certinho para que você não tenha prejuízo ó esse valor que eu falei para vocês vamos lá eu vou fazer assim só para que vocês possam ver tá? É 320 cada, óbvio que vai dar 640, né? 640, vou dividir por seis dias de trabalho, certo? Dividido por 6, 106 reais pelo meu dia trabalhado. E aí, mais o material que eu tenho que tirar disso aqui, R$ é reais. para tirar em seis dias, vai dar seis vezes 9, mais ou menos. É, vai dar uns 9 reais. Então, já tira daqui dá noventa 90 e pouco e aí vocês calculam gente mais etiqueta mais levar no correio tudo enfim vai sair assim por uns oitenta e cinco noventa reais no dia e aí um dia que você pega das seis da manhã às nove da noite que foi o meu caso tá eu peguei de bem cedo até de noite durante seis dias para fazer essas duas peças então tem que sim que agregar valor porque é um, o acabamento perfeito a cliente vai jogar não vai ter problema Toda a parte de acabamento foi colado na parte de trás, eu também não coloquei isso no valor. Eu usei cola, colei todinho na parte de trás, fiz acabamento com agulha de tapeçaria, porque é uma peça pesada. Então, gente, tudo isso é agregação de valor, tá? Não tô dizendo que em todas as peças, volto a repetir, não é todas as peças que você vai colocar agregação de valor. Que nem num tapete simples, como lia com flores, não tem por que você agregar valor. É só o dia trabalhado e mais o material. E sempre, gente, eu repito para vocês, cobrem o preço do cone inteiro. Não existe essa usei 200 gramas, vou cobrar 200 gramas. Não, você calcula o valor do cone inteiro. A não ser que você fizer três, quatro, cinco cores, que é tapete feito com sobra. Aí, ok, né? Porque daí você já tá pegando cone aberto. Aí, você que sabe como cobrar. E eu cobro até mais caro. Vou ser bem sincera com vocês. Quando eu faço trabalho com. Com sobras de fio, eu costumo cobrar um pouco mais caro do que o tapete liso inteiro por conta dos arremates, tá? Que todos os meus arremates têm colagem para não ter problema no futuro. Então é assim, gente, que eu calculei essa lindeza. É, não passei o valor ainda para minha cliente, provavelmente vocês vão saber primeiro que ela, porque eu tô gravando para vocês esse vídeo à noite. Agora já deve ser mais de 10 horas da noite, na quarta-feira, dia 6 de novembro, como vocês viram aí no início do vídeo. É, eu tive um contratempo na parte da tarde, precisei me ausentar de trabalho de tudo, e aí eu só consegui vir gravar para vocês agora. Então, <laughs> mas gravei, né? Isso que importa, mas gravei. É, prosa aparecendo, não tô aparecendo para vocês porque eu não considero prosa. Isso aqui é só uma dica que eu tô dando de como eu faço é, a minha precificação de peça elaborada, tá? E é isso, gente. Graças a Deus, mais uma encomenda finalizada com maestria, com louvor, ficou perfeito, maravilhoso. Gostei muito dessas cores. Agora só ficou a encomenda de quatro suplar para fazer. Não sei se eu vou começar agora ou se eu vou pegar nos paninhos, gente. Sinceramente, não sei, mas o vídeo de hoje foi esse para mostrar essa lindeza para vocês. Deixa aqui para mim nos comentários o que, que vocês acharam da peça, do modelo, das cores, da combinação de cor que eu fiz aqui. E o que vocês acharam também da precificação, tá? Do, do modo que eu faço precificação em peça mais luxuosa. A, a opinião de vocês é sempre, sempre, sempre muito importante para mim, para que eu me baseie no conteúdo de trazer pro canal, tá bom? É, hoje à tarde, né, que esse vídeo vai sair para vocês na quinta, dia sete, oito e meia da manhã. Hoje à tarde eu vou gravar um vídeo para vocês de prosa, pra gente bater um papo. É, falar sobre alguns assuntos que eu tô querendo conversar com vocês, então, vocês ficam ligadinhos no canal, que no fim da tarde vai ter vídeo aqui de novo, e por agora eu vou finalizando esse vídeo, agradece agradecendo sempre a presença, o carinho, o comentário de cada uma de vocês, peço desculpa pela ausência, mas se fez necessário, porque esse aqui é tudo contado, tá, gente? É, não dava para não sair do foco, porque senão daria diferença de uma peça com a outra, e isso é muito importante no resultado final. Mas agora, enfim, <laughs> as peças mais complicadas acabaram, né? Agora, com fé em Deus, entra na rotina, volta tudo ao normal, com fé no Criador. Então, eu desejo que Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, abençoe a sua vida abundantemente, com saúde, muita, muita saúde, paz, alegria, com amor. Que Ele abençoe seu lar, sua família, o seu trabalho e que abençoe também as suas mãozinhas. Para que tudo que você toque ou planeje fazer seja abençoado pelo Criador com abundância e fartura. É o que eu desejo para mim e para todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!